viu a primeira vez, parece que foi uma conexão assim, coisa inexplicável. A gente não tinha nem dado o primeiro beijo e a gente já fazia planos de se casar, né, meu amor? Em três semanas fomos morar juntos. Alguns nos chamaram de loucos, né? E outros apoiaram. E quem diria que aquele primeiro beijo nos transformaria no que somos hoje? 3 semanas, como você disse, já decidimos ir morarmos juntos, enfrentar tudo o que a vida tinha para nos oferecer. E teve até quem duvidou que chegaremos até aqui. Leandro, sempre você, tá? Sua culpa. Aqui do seu lado, no que for necessário. E meu, é uma emoção assim inexplicável, tá? Eu te amo, sempre juntos. E agora a gente está no próximo passo, conquistar nossa família e nossos sonhos, tá bom? Eu te amo e que nada nos abale nessa nova trajetória. Obrigada por ser quem você é. Obrigada por ter esse coração que não cabe no peito. Obrigada por ser meu ponto de equilíbrio, meu estresse diário, meu grude, meu parceiro, namorado, noivo e agora meu marido. Pra sempre juntos, te amo.